Fundada em 8 de dezembro de 1942, a paróquia São José faz parte da história de Campo Mourão e é também um dos cartões postais do município. Quatro bispos já comandaram a diocese de Campo Mourão e cerca de 30 padres passaram pela paróquia. O vereador Edson Batilani é o autor da comenda 10 de outubro, concedida para comemorar os 70 anos da paróquia São José. A honraria foi entregue ao padre Jurandir Coronado. Importante a gente reconhecer todo o trabalho nessa história de 70 anos, feito pela Igreja Católica, enfim, feito pelas pessoas que por aqui passaram. E ajudaram, sem dúvida nenhuma, no desenvolvimento espiritual, no desenvolvimento material das pessoas. Porque além de trazer as mensagens da Bíblia, enfim, a igreja também desenvolve um trabalho social muito grande e que, sem dúvida nenhuma, contribui para aliviar o sofrimento de muitas pessoas. Então, nós ficamos felizes por esse momento, por poder estar aqui e poder ter o privilégio de ter proposto e ter recebido o apoio unânime de todos os nossos vereadores. Nós estamos imensamente gratos. Eu, falando em nome de todos os paroquianos, externamos toda a nossa gratidão, porque é um reconhecimento que eu creio justo e verdadeiro. A paróquia, a igreja católica, é uma presença atuante, e foi sempre uma presença atuante e continua sendo. Então, celebrar os 70 anos e ter esse reconhecimento do poder público é para nós, assim, uma forma assim, de reconhecer que, de fato, há uma compreensão de que a presença da igreja na região é uma presença significativa. A solenidade promovida pela Câmara de Vereadores foi realizada no sábado à noite na paróquia São José. Satisfação muito grande da Câmara de Vereadores poder fazer esse reconhecimento. A religião, a fé cristã é algo que precisa estar cada vez mais presente no poder público, seja no executivo, no legislativo. Então a gente agradece ao padre Jurandir por ter recebido a Câmara nessa sessão solene, nessa data, ao vereador Batilani, que teve a ideia de fazer, e a todos os vereadores. Afinal de contas, foi um projeto aprovado por unanimidade. E a gente tem a felicidade de contemplar e fazer esse reconhecimento nessa noite.